E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Marta, trazendo para vocês mais um vídeo. O primeiro vídeo do canal. Travessando com o Gustavo, com o Raios Afonso. Ei, fala aí, cara. Não vou falar. Que nojo, cara. Simone está pensando na aposta. O que vocês retardados aí que estão fazendo aí? Dá certo. O outro se deu de cara, né? Engraçado. Para de cantar essa música, vai dar rabetão. Rabetão na punheta, rabetão. Para, cara. Vai, canta com o bumbum mais baixo, que é mais fácil. Já deixa os likes e... Já deixa... Não, sério, falando sério, falando sério. Gente, já deixa os likes, se inscreve no canal e vamos aprender, vamos começar o vídeo como a gente reagiu Rabetão e outras músicas diferentes. A minha primeira vez que eu assisti Rabetão, eu achei muito engraçado e meio, eu lembro, que o cara fala, vai Rabetão, vai Rabetão, sério, galera, não faz sentido o clipe. O clipe não faz sentido. Porque, sério, eu peguei do Felipe Neto, pior que é real. Os caras ficam fazendo um movimento assim, ó. Olha aquela mina ali, garrosa. Sai daí, Gustavo. Já é esse zoião, cara. Boa, tá escolhendo o gordo aí, tia. Porra. Qual foi a sua reação de ver o Gabetão? E a Simone, a gente vendo no canal Braio Silveira, a Simone macumba, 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 macumba. Né, Simone? Que horror, parece a Tinker Bell. Que... Para, Gustavo. Tira esse cu travado. Simone, o nosso vídeo, sério. O nosso vídeo era muito engraçado aquele. Porque esse mano do nada falou macumba, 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 macumba. Cabumbum, mas bate o cabumbum. Vê, vê as gurias aí, ó, vai. Tia, as pessoas só vão falar nos comentários. Por que esse guri tão sorri? Para, cara. Vontade de dar-lhe o rabeto. Assim, vou nem falar, vontade de... Galera, a Simone deu vontade de dar o rabeto. Aí eu vou dar o meu ouvidão. Tchuki, tchuki. Tchuki, tchuki. Tchuki, tchuki. Para, Gustavo. Vamos falar pros caras o que a gente quer. Vamos buscar a flecha. Só pula. Para. Ela tem duas. Simone, as macumbas antes. E a sua bronca. A sua bronca. Deu. Tudo. Por que a gente parou? Galera, a gente eu tem que presta. Fazer... Para, cara. A gente vai fazer... Ai, tá, vários... A gente vai fazer vídeos de Minecraft. Também vamos fazer... vídeos de... De... Slither também. E também vamos fazer muitas outras coisas, que é importante. Aí nós vamos, né, fazer os bagulho e tal. Aí... Pareceu um pouquinho um soldado assim. Quem? E é isso, né, galera? Vamos, né? Para, Gustavo, sério? Ai, tá, tá betão. Tá demais, então. Enquanto calaçada. Rabetão, vai lá, Nino, rabetão. E é isso. Deixa os likes, se inscreve no canal, vê se dão muitas risadas ou dê dislike se vocês não gostaram do vídeo. Cara, que é esse bagulho aqui? Que é esse bagulho aqui? Eita, pro, que é isso? Mas tudo bem. Então, falou! Daqui.
Tchau.